Salve aí, galera! E também, galera, começando aqui mais um jogo de criação de histórias. Meu objetivo agora é fazer algo totalmente diferente da história anterior, com os mesmos objetos. Minha imunidade estava baixa. Estava à procura de laranjas para me fortalecer. Mas, infelizmente, eu estava apenas com meu amigo burrinho, me sentindo Shrek, no meio de uma floresta onde só tinha arbustinhos e não tinha nada de árvore de laranja. Aí eu pensei, meu Deus, estou num mato sem cachorro. Nesse instante, pensei, se eu tivesse ao menos um cachorro dálmata, que soubesse entregar jornais, qualquer cachorro que soubesse entregar jornais, que pelo menos eu colocasse dinheiro na boca dele ao invés de jornais, né? Eu tenho uma boa visão pra isso, certo? Sou um pessoa visionária. Ele fosse entregar o dinheiro lá pro moço da venda e trazer pra mim e eu não precisar me deslocar. E sim, eu tinha um chinelo, que era o meu único calçado que eu tinha, mas infelizmente o meu burro de estimação comeu o maldito do jornal. E eu só tinha aqui o meu violãozinho. Só tinha o meu violãozinho pra fazer música. E eu tive que quebrar meu violão pra fazer um sapatinho de madeira, tipo aqueles sapatinhos de japonês. É japonês. E eu só tinha aqueles sapatinhos, só tinha agora meus sapatinhos pra me deslocar. Porque no meu mato, na floresta, não tem flores. Possui pisos extremamente perigosos, feitos de buracos de pássaros pontudos com bico de tesouro, que possui buracos muito finos e que eu posso enfiar o meu pé e perder meu dedão. Porque eu não tenho pantufas de mitocôndria para fortalecer o meu pé e fazer eu chegar mais longe. Só tinha meu sapatinho de madeira, é claro. Mas já estava na hora de eu tomar uma decisão, porque eu estava me enrolando. E daí lá vai eu, cruzando o mate, não o mato, nem mata, o mate verde. E nós lá, pisando, tentando pular os buracos de água quente que o tucano fez, né? Parecia que eu estava cruzando uma floresta de chimarrão. Lá vai eu cruzando. Quando eu vejo um miado assim, eu olhei pra cima, assim, tava um gato preso na árvore de brócolis. Aí eu gritei, gatinho, coma o brócolis, que é o brócolis é de tamanho, você vai descer, mas não. Ele tava esperando por mim pra subir, pra escalar ali e escalar a madeira da árvore, né, escalar ali a árvore. E eu disse, não, eu tô ocupado, eu tenho que ir lá pegar minhas laranjas pra fortalecer minha imunidade, eu tô fraco, como é que eu vou subir uma árvore, tô mal? Aí, eu tinha uma câmera na minha mão, uma câmera fotográfica, aí eu fotografei o gato e segui meu caminho, disse, espera aí que eu vou mostrar tua foto, vou tentar te contratar como modelo, tá? Eu tenho um contato dos números lá do moço que trabalha com gato modelo, pessoas, gente gata mesmo. E aí ele pode tirar desse mundo da floresta e fazer você brilhar, sabe? Brilhar como um galo sobre o sol. Um galo sobre o sol. E, enfim, o galo vai ficar triste em liberar o espaço pra você, mas como ele canta bem, e eu entendo de discos, essas coisas, a gente vai fazer um disco pro galo, vai divulgar no jornal, o galo vai ficar famoso, vai cantar e também você vai ficar famoso, você vai virar um gato de passarela e... A gente vai botar o disco do gato, o disco do galo pra tocar e você vai dançar na passarela. Não precisa exatamente desfilar. E é isso, tá? Espero que o gato de botas esteja vendo esse vídeo e se compadeça com o gato, né? Ah, sim, eu mostrei a foto pro gato de botas lá. Daí ele contratou o gatinho pra ser o coadjuvante dele. Gato de brócolis e o gato de botas.